super agentes têm uma missão especial. Vamos desvendar o mistério. E nós estamos aqui para ajudá-los nessa missão. Legal, vamos abrir essa pop junto. Nenhum trabalho é difícil quando é feito em equipe. Isso tudo apenas faz parte do trabalho de um super agente secreto. Olá, agente Peixonauta. Peixonauta, aqui no Discovery Kids.